Não. Olha, baixa a mão. Não se trata com seu nome. Não interessa, o que é isso? Eu quero saber seu nome. Não importa. Eu não me agredi, não. Não, não te agredi, não. Eu só me defendi. Você presta atenção. Eu me defendi, só isso. Você é mal educado. Você é funcionária pública. Você tem que ter humildade. Você tem que ter humildade.